Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu tomei meu café sozinha, sem vocês. Preparei ele. Fica muitos vídeos, né? Ainda mais quem marca, já imaginou? Aí eu diminuí, fiz menos, hoje eu não fiz, tá bom? Eu estou aqui com mais uma camisa que a minha filha me deu. Essa aqui é feita de lençóis de cama. Oh, toalha de mesa, né? Não, tá mais para lençol de cama mesmo. Aquelas fronhas, sabe assim? Vocês gostaram do meu turbante? Lindo, né, gente? Paguei uma fortuna. Paguei R$ 25 lá em Cuiabá, no shopping Estação. Chegando em casa, fui ver na Shopee, 3 e R$ 4. 4 não, acho que uns R$ 8. Fiquei mordida, falei, não acredito. Mas nisso, acho que eu vou na rua hoje. Se meu marido vir almoçar em casa, eu vou na rua, vou comprar um monte de acessóriozinhos assim pro meu cabelo. Ele tá feio e tem que colocar alguma coisa para chamar atenção, para desviar a atenção do meu cabelo, né? Para ele ficar preso. Tá bom? Deixa eu trabalhar. Pessoal, eu vim aqui para responder uma tag, um desafio, não sei o que que é, que foi a Maristela, do canal Coisas da Maristela, lá de Ponta Porã, onde eu morei, onde eu me casei. E a Maristela me pediu para eu responder sobre um milagre. Aí eu pensei essa noite, sabe, milagre, milagre. Nossa, eu tive muitos. Tá escutando os pássaros, gente? Tem um pássaro diferente aí hoje, verde escuro. Aí fiquei pensando, sabe? Tem muitos milagres, muitos, muitos, muitos. Seria injusto contar só um, né? Então eu fiz o seguinte: eu vou contar todos aqui, e aí vou ficar aqui desde agora, 9 horas da manhã, ó. 9 horas da manhã, e eu vou ficar até mais ou menos, dá o quê? Das 9 horas até meia-noite por aí, contando todos para vocês. Tô brincando. Aí pedi assim a ajuda do Espírito Santo para que ele me iluminasse para eu dizer alguma coisa boa para vocês, porque é tão gostoso você ver um comentário, gente, lá do pessoal dizendo assim que as minhas tags animam, deixam eles felizes, eles ficam rindo. É bom demais a pessoa rir, né? E você fazer as pessoas sorrirem é muito difícil você conseguir, né? Muito raro. Então é muito bom. Quando eu tenho alguma coisa que eu posso rir, assim, nossa, eu amo ler, ouvir, prestar atenção, ficar. Tem alguns canais que eu assisto só para eu rir mesmo, sabe? Assim, tem uns que você ri por tristeza, né? Falando do meu, gente, não tô julgando de ninguém, não. Quem sou eu para tirar a primeira pedra? Não sou digna, não, de fazer isso, não, tá bom? Então vamos lá? Começar pelo primeiro, né? Então, Maristela, muito obrigada por ter confiado essa missão. Gente, é muito juízo da pessoa. Pedi para a Luzia fazer uma tag, né? Fazer um desafio sobre o milagre. Mas vamos lá? E tem coisas que só o Fiuk faz por você. Deixa eu ver alguns assim que eu poderia falar. Ah, tive uma ideia. Eu sabia que eu ia ser iluminada por essa sabedoria. Deixa eu contar uma coisa que aconteceu comigo em Tangará da Serra, quando eu era professora lá do NEP, da Escola Antônio Casagrande. Eu tenho uma vontade de encontrar meus alunos para eles dizerem para vocês como eram nossas aulas, para eles contarem, para eles mesmos, sabe? Tem uma aluna minha que vem aqui, a Regina, mas a Regina estudava de manhã, sabe? Assim, não tinha toda essa correria, tal, não tinha esse igual o pessoal da noite, tá bom? Peraí, deixa eu começar rapidão. Ah, falando em Antônio Casagrande, deixa eu contar essa. Eu dava aula de manhã e teve um dia que era difícil eu ir para a sala dos professores, porque na sala dos professores, no período da manhã, tinha a turma também do primário que estudava, né? E a sala dos professores era enorme, muito grande.
E eu sentava às vezes em algum lugar, eu queria ver alguma coisa, tá corrigindo alguma coisa, tá fazendo alguma coisa ali para próximas aulas, tal. E eu sentada lá, eu falava: "Ah, não". Aí as crianças tinha as crianças que vinham para ficar ali, eu preciso comprar uma lignite, sei lá como é que chama aquele negócio, aquela lâmpadazinha, porque fica bem escuro. Ontem eu estava olhando o vídeo, ele fica bem escuro, né, gente? Olha, meu Deus, que escuridão, né? E continuando lá o vídeo. E eu pegava, eu preferia ficar na sala dos professores, da minha sala mesmo, onde eu dava aula, porque o recreio era 15 minutos. E se eu fosse na cantina, eu acabava comendo, sabe, tudo. E eu queria almoçar mesmo. Eu ficava na escola, então eu almoçava, porque eu morava muito longe da escola. Então eu já ia para a escola de manhã e já ficava para o período da tarde. E às vezes eu ficava até para o período da noite, porque meu marido, como sempre, nunca vinha para casa, né? Quando ele vinha, ele tinha alguma coisa para resolver rápido e já voltava. Minhas filhas estudavam de manhã, de tarde e à noite elas dormiam cedo. Então eu queria, estava trabalhando para ajudar elas. E eu tinha um Tempra na época, gente, um carro que bebia pra caramba. Então, para eu ir em casa e voltar, salário meu na época acho que era 1.200, eu gastava 700 de combustível. Entendeu? Então, eu estava dando aula esse dia e fiquei na sala sentada lá. Quando eu fiquei lá na sala sentada, me lembro até como hoje, uma menina chegou na porta e falou: "Professora". Uma menina assim, novinha, com uns 26 anos, 27 anos, mais ou menos, 25, 26 anos. Eu falei: "Oi", virei para a porta, ela falou: "Eu posso entrar para conversar com a senhora? Eu tenho uma vontade de conversar com a senhora". Eu falei: "Ah, entra". E assim, a minha filha mais velha, eu acho que tinha 15 anos, por aí. Acho que nem tinha isso, viu, gente? Acho que nem estudava ainda, não fazia faculdade ainda. Aí ela entrou e sentou ali na sala e eu larguei tudo que estava fazendo e fui dar atenção para ela. Ela falou: "Professora, eu moro ali, eu queria contar uma coisa para a senhora, porque eu sinto necessidade de falar isso para alguém e eu gostaria de contar para você". Eu falei: "Ah, conta, o que que é? Deixa eu resumir, gente". Aí ela falou que ela tinha dois filhos, um de 6 e o outro de 10, de 8. 10 ou 8 anos, não me lembro direito. E ela falou assim: "Ah, professora, eu moro lá na, tô morando, sabe aonde? Lá na Vanusa, lá na casa das mulheres lá". Aí eu falei: "Nossa, você tá morando lá?". "Tô". E aí, por que que você tá morando lá?", eu perguntei, né? "É isso, sobre isso que você quer contar para mim? Se você não quiser contar, não precisa. É sobre isso que eu quero contar para a senhora. Por que que eu estou morando lá?". "E por quê?". "Ah, eu queria arrumar alguma coisa para mim fazer, para mim que desse para sustentar os meus filhos, que meu marido separou de mim, ele foi embora com uma amiga minha para Cuiabá e não voltaram mais. E não me ajuda, tal". Aí eu morava na Barra do Bugres, ela morava. Aí eu fui para Tangará, vim para Tangará para ver se arrumava alguma coisa. Aí encontrei uma amiga minha que falou que a Vanusa dava emprego para mim, porque em caso de família eu ia ganhar muito pouco e não ia dar para sustentar meus filhos. E tô lá, professora, tô sofrendo muito. A bateria vai acabar do computador. Olha o desespero. Ligou. E aí ela falou assim: "Então, professora, eu tô sofrendo muito morando lá". Gente, aquilo me deu uma dor, assim, sabe? Eu fiquei com tanta pena dela, porque eu me coloquei no lugar de mãe, que era dois papéis que estavam ali, né? Ela era uma mãe e, além do mais, ela era também uma filha, né? Como é que chama? Uma filha de uma mãe, né? Então eu me coloquei em dois lugares ali, como uma mãe, né? E como uma filha também. E aí perguntei: "Sua mãe sabe?". Ela falou: "Eu não contei ainda, vou contar esse final de semana". Falei: "Então conta para sua mãe". "É, mas a minha mãe falou que eu tinha que dar um jeito na minha vida, porque meu pai trabalha lá na Barra do Bugres, ganha muito pouco. E a minha mãe também trabalha na casa de família, então deixei meus filhos lá para uma irmã minha cuidar para mim, para mim vir trabalhar, mas eu não quero ficar sem meus filhos.
E eu, se eu arrumar um serviço, como a senhora mora? Eu, em Tangará, eu morava no Parque das Mansões, né? Ela falou, como a senhora mora no Parque das Mansões, a senhora não sabe de algum emprego bom para eu ganhar lá, não, assim, alguma coisa para eu sair desse lugar? Que aí eu não contava para minha mãe, que eu acho que a minha mãe vai ficar muito sentida. Nossa, gente, qual é a mãe que quer saber que o filho está num lugar desse, né? E aí eu falei, então, ir ali no bairro é difícil, né? Você tem que ter referência para você trabalhar, tal. É muito difícil. E na minha casa eu tinha já a Zélia, que fazia anos, e tinha a Mira, que fazia anos também que trabalhava lá. Essas meninas trabalharam na minha casa 7, 8 anos. A última agora foi a Quitéria, quando eu vim para cá, para Sapezal. E até hoje, se eu for mudar, a Quitéria que faz a minha mudança. Deus me livre, não tem que ter outra pessoa não, porque elas carregam tudo, arrumam tudo no lugar e deixam lá. Aí eu falei para ela, eu falei, não tem. E aí, gente, ela foi contar a situação. Nossa, eu até. E depois de terminar a aula, eu vou. A gente conversa mais, tá bom. E quando foi depois, terminou a aula, eu falei para ela, você veio de quê? Ela falou, eu vim de bicicleta. Eu falei, ah, tá. E aí, eu falei, se quiser ficar um pouco conversando, ela falou, é que eu tenho horário para chegar lá, porque eu tenho coisas para fazer lá. Eu só saí para estudar e quando eu volto, eu tenho que ajudar na lavar louça, ajudar no serviço lá da casa, né? Eu falei, ah, tá, tudo bem. E ela falou. Aí eu fiquei com pena, muita pena dela, pelas histórias que ela contou, pela vida, como que era. Aí eu fiquei imaginando, sabe, aquilo. Nossa, gente, eu fui embora assim, fui muito mal. Fiquei aquele dia na escola assim, mal. Eu olhava para ela assim, eu sentia pena dela, sabe? Aí eu falei assim para ela: sabe que eu tive uma ideia? Eu vou pedir para Nossa Senhora tirar você dessa situação. É a única mãe das mães. É a única pessoa que eu posso pedir ajuda. Ah, a senhora acredita em milagre? Eu falei, acredito. E é impressionante. Eu pedi uma coisa para Nossa Senhora, nunca ela me desamparou. Nunca, nunca, nunca. Ela falou, sério, professora? Eu falei, sério. Eu vou pedir para Nossa Senhora. Hoje à noite, e eu tinha uma Nossa Senhora na minha casa que os alunos me deram, gente. Eles fizeram uma. Nossa, eles compraram de uma paz, uma Nossa Senhora enorme, assim, sabe? E ela ficava na entrada da minha casa, como essa que fica. Ela tá lá hoje. E aí eu falei, nossa, eu vou pedir para Nossa Senhora e você pode ficar tranquila, você vai ver, você consegue. Aí ela pegou e foi embora, tal. No outro dia ela sentou na hora do recreio de novo comigo, veio contar as coisas, tal. Ela estava assim como machucada, assim, um roxo, sabe? Ela falou, ah, professora, faz parte isso do meu trabalho. Eu fiquei pensando, né, como que um homem, ela falou assim para mim, nossa, professora, você não sabe de nada, vai pais de família, vai homens casados, a maioria são casados, vai senhores, assim, sabe, de 50, 60 anos. Eu fiquei pensando, como que uma pessoa vai lá, sendo ele pai, tendo filha, sendo ele avô, né? Eu fiquei assim, gente, assim, sabe, muito abalada, muito, muito, muito mesmo. Aquilo eu levei meses para esquecer aquela história. E ela veio mais ainda, mais uns. Eu fiz a promessa, cheguei em casa, pedi para Nossa Senhora e, nossa, aquela história ficou na minha cabeça, sabe assim? Até hoje eu lembro dessa história muito bem. É uma história assim, sabe, que. Sei lá por que que ela veio contar para mim que não existe o acaso, né? Eu ficava imaginando, gente, eu tenho três filhas, né? E como que ela chegou nessa situação? Uma hora, um dia, minhas filhas também podem chegar nessa situação. O que que eu posso fazer para ajudar? Eu ficava pensando nisso. E aí eu fui embora e contei para ela ainda que o meu salário era muito pouco na época. Meu marido trabalhava no Grupo Itamaraty. Ainda não tinha sido vendido ainda. Nem tinha sido passado para o Grupo Mais. E fiquei ali abalada, tudo pedi para Nossa Senhora à noite. Eu ajoelhei, gente, pedi para Nossa Senhora. Falei, Nossa Senhora, tira a vida dessa menina.
assim, arruma um homem, uma pessoa que vai cuidar dela e tal. Isso foi mais ou menos no começo de uma semana. Ela passou uma semana, ela passava uns 2 dias e ainda foi na aula. A gente conversou tudo ainda. Ela contou várias histórias. Assim que, nossa, eu chegava em casa, assim, sabe? Eu ficava assim pensando, o que, eu jamais queria ser um homem, sabia? Eu não queria, não gostaria de ser um homem para não passar por aquilo ali, porque eu fiquei assim com nojo, sabe, da figura masculina. Fiquei pensando, nossa, não é de uma maneira geral, sabe, gente? Mas eu fiquei pensando assim, que cabeça de uma pessoa ir lá num lugar desse? Será a pessoa, se ela conta uma história dessa para um homem assim, tal, que vai lá procurar uma coisa que. Gente, eu não me conformo da pessoa ir em busca de uma coisa dessa, sabe? Então, eu fiquei assim tão desapontada com a vida, assim, não sei se foi um baque que eu tive, sabe, assim. Então, passavam uns 2, 3 dias, ela ia todo dia, contava na hora do recreio para mim essas histórias. E eu ficava conversando com ela bastante. Passaram uns 2, 3 dias, final de semana ela não apareceu e eu falei, deve estar tendo muito movimento. Ela falava, quando tem muito movimento, professora, eu não venho na sexta-feira. Que a gente tem que preparar tudo, a limpar lá tudo. Porque o final de semana é sempre movimentado. Ah, tá bom. E foi indo. E ela sumiu, gente. E ela falou para a mãe dela que ela ia deixar as crianças lá, ela ia começar a estudar, pensar no futuro dela. E ela ia um dia ainda. Sabe, se alguém na vida. Aí eu falei, Nossa Senhora, por favor. Eu pedi uma noite. Na segunda noite eu pedi de novo. Eu cheguei da escola, guardei meu material e fiquei lá na sala, sozinha. Minhas filhas estavam dentro do quarto, umas ficavam dentro do quarto estudando, outras fazendo tarefa e tal. Eu fiquei lá na sala, sozinha, porque minha Nossa Senhora sempre ficou na minha sala, sempre, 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 sempre. A porta da minha sala abre e você vê Nossa Senhora na minha casa, sabe? Sempre assim. E nesse dia eu rezei de novo e fui deitar. E ela começou a sumir da escola, gente. Ela desapareceu da escola. Em 2, 3 dias que ela foi ainda conversando comigo, ela sumiu da escola. Passado mais ou menos uns 20 dias, mais ou menos, que ela não ia mais na escola, acho que um mês e pouco, mais ou menos. Eu estava um dia sentado na sala dos professores e estava tomando café e conversando. Na época eu fumava ainda. Eu estava conversando lá com os professores e a gente estava brincando, não lembro o que que era, que sempre eles falavam para mim contar piada, eles iam contar piada e me chamavam, eu ficava sentada lá. Às vezes eu não tinha a próxima aula e ficava lá com eles. Às vezes eu só tinha a última aula, né? Aí ficava lá conversando com os professores também que não iam para as salas de aula, que era enorme a sala e tinha muitos professores. E a gente conversando lá, tudo, a Odete chega e falou, Luzia, tem uma mulher aqui que quer falar com você. Eu falei, oi, oba, você pode vir aqui? Eu falei, vou, já. E fui lá. Gente, quando eu chego no portão, estava parado um massaveiro, na frente da escola estava ela. Ela virou assim, deu sinal pro carro, assim. Aí ela falou assim, professora, eu vim te falar uma coisa. Eu falei, o quê? Lembra do milagre que a senhora falou que ia acontecer? Ele aconteceu. Espera um pouquinho, pessoal. Então, pessoal, não tem como você não se emocionar se você é mãe e agora sou avó, né, de um menino. Não tem como. Não tem como você não se emocionar. Você lembrar dessa história. Aí eu conversei com ela, perguntei, aí, tá tudo bem com você? Ela falou, tudo bem, professora. Ele passou um dia lá e perguntou se eu queria ir embora comigo, com ele, contou a história dele, falou para ele que falou que ele morava com a mãe dele, que a mãe dele,
tinha ido embora, tinha falecido, e que ele estava sozinho e estava trabalhando de caminhão, não lembro o que que ele fazia mais. E que ele estava morando em Rondonópolis e que ele ia levar ela para morar com ele, na casa que era da mãe dele, e ela podia levar os dois filhos dela. Até hoje eu não tenho notícia dela, hoje os filhos dela devem estar o quê? Com uns 15 anos, o caçula, né? E o mais velho deve estar com uns 18 anos, mais ou menos. Mas não é uma coisa assim, é uma coisa assim que eu não esqueço isso, sabe? Nunca contei para ninguém essa história dela, ali na escola mesmo. E o Tete perguntou quem era essa menina, Luzia? Eu falei, ah, ela estudava aqui. Aí eu falei, leva a sua transferência, eu falei para ela, pega a sua transferência, você tá entrada hoje, quando você for embora. Ela falou, ah, já vim buscar meu filho, meus filhos, e eu pedi para ele para vir até aqui, tá? E ela tava com um rapaz muito bonito, um rapaz novo também, aparentava ter uns 38, uns 35, 38 anos, mais ou menos. E ela foi embora com ele. Não é linda essa história? Não é? Então, eu fico pensando assim, sabe? Eu sou, né? Não sou diferente dos outros, mas às vezes eu fico, às vezes eu me apego, pego sozinha assim, converso com Deus, eu falo, meu Deus, eu sou uma pessoa privilegiada de Deus, né? Então eu rezo, a gente tem que rezar muito pelas pessoas que de fora, né? As pessoas que não são da família da gente. Porque é muito fácil você rezar por um filho seu. É muito fácil você rezar pela sua mãe, pelos seus irmãos, porque são pessoas que é do seu sangue, são pessoas que você ama, né? Mas é muito difícil você rezar por um inimigo, não é? Assim, eu queria ter coragem mesmo hoje, assim, de rezar por essas pessoas, sabe? E eu ia embora e ficava pensando assim, meu Deus, hoje minhas filhas têm condições, eu pensava na época. Minhas filhas, o pai trabalha no grupo Itamaraty, ganha um super salário. E o dia de amanhã das minhas filhas? Então eu pensava nisso. E pensei me coloquei no lugar da mãe dela, me coloquei no lugar dos filhos dela depois, sabendo essa situação. Eles devem amar ela assim, nossa mãe, como nunca, né? Então, gente, moral da história, eu acho assim que a gente tem que rezar pelas pessoas que não são. Eu tento, a gente não pensa que a gente é forte assim, que a gente consegue, mas a gente tem que rezar pelas pessoas que fazem o mal pra gente. O correto era isso, né? É isso que Deus espera da gente, né? A gente rezar pelas pessoas que não gostam da gente, porque gostar, as que gostam da gente, a gente rezar por ela é muito fácil, né? Né? Fico pensando assim, eu tenho um canal no YouTube dentro de um ano com 1.200 pessoas, 1.200 inscritos, meu Instagram, sabe? Assim, eu publiquei um vídeo do meu neto domingo, tem 1.400 visualizações. Meus vídeos lá, tudo lá, minhas coisas no Instagram, 400 visualizações, 300 e poucas. Então eu fico pensando, se você olhar no YouTube, então, os comentários, gente, que coisa mais gostosa. De primeiro eu gostava no Orkut e no Face, eu gostava dos comentários. Nossa, eu amava os comentários do Face e do Orkut. Aí depois o Orkut acabou, veio o Face fazer sucesso, né? Aí eu amava os comentários. Como as pessoas, sabe? Tinha pessoa que não me conhecia. Não sei. Ontem eu estava olhando os comentários no vídeo, ontem à noite, a minha filha fala, as minhas filhas amam ver, sabe, os comentários. Até meu marido falou ontem à noite, meu Deus, que comentário, né? Que coisa. Parece que a pessoa te conhece pessoalmente. Não é uma coisa de Deus isso? Não é um milagre isso? Né? Porque eu fico pensando assim, vocês não me conhecem. Como hoje assim, sabe? Eu sou muito grata assim, sabe? Eu gosto demais dessas pessoas, porque essas pessoas, ela tem. Eu sempre procurava conversar com essas pessoas que tinham mais de 1.000 inscritos, porque elas têm bastante comentários. E eu precisava ir no comentário delas para eu conquistar os meus inscritos, para não ficar incomodando as pessoas, né?
Então eu ia no da Márcia, que tem mais de 1.000. Ela, Márcia, acho que tem 2.000 e pouco já, né? Ela deve estar chegando aos 3.000. A Meire, outra pessoa que ajudou muitas pessoas foi a Meire, né? A Meire L, Mãe Pâncreas. Quando eu entrei no canal da Meire, ela tinha 1.500 já inscritos. Quando eu vim conhecer a Meire, não sei. Sim, parece que é Deus que te leva para conhecer. Quantas pessoas naquelas lives que a Meire fez, ela ajudou a. Né? A Meire não faz mais live. Ô, Meire, faz live aí, eu amo as suas lives. Sabe, ela interage com você na live, eu gosto. A Ju também tinha que fazer live para poder. A Ju fez um canal, um coisa no WhatsApp, me chamou, um grupo. A Márcia fez um grupo. Sabe, são pessoas que não precisam ali estar tá ali batalhando atrás de inscritos. E as pessoas te ajudarem a você chegar onde você não está hoje, não é um milagre, gente? Estou aqui. Né? Verdade? Então eu considero o Facebook tem mais de 3 mil pessoas. É, mais de 3 mil no Instagram tem mais de 2 mil, tem 2.050 e pouquinho, coisa assim, de inscritos. Você vai lá, tem um mundaréu de visualização. Você publica uma foto, e se você não publica, eles começam a reclamar, te chamar, perguntar o que está acontecendo, se tem alguma coisa. Não é porque eles gostam de mim, é porque eles falam: será que aquela velhinha não morreu? Tô brincando. Né? Porque você fica curioso e fala: pô, aquela velhinha com 59 anos deve ter tido um piripaque essa noite e morreu. Você não vão correndo lá quando. Amanhece o dia, vê se eu publiquei alguma coisa. Fala, ela tá viva ainda. Tô brincando com vocês. Mas é, tô tentando animar um pouquinho, porque essa história me deixa triste, assim, de lembrar, sabe? De lembrar que é triste os homens em busca de coisas assim, sabe? Eu, se eu fosse um homem, será que eu faria também isso? Né? É muito feio isso. Não gosto de lembrar disso, não. Bom, então, vamos animar? Vou lá, vou desligar e vou gravar uma tag agora, então. Vocês gostaram do meu milagre? Eu pedi para Nossa Senhora para eu contar alguma coisa que eu lembrasse assim na hora que eu comecei. Tá bom? Beijo, gente. Ficam com Deus.